Uhul! Viva a festa do almoço! Apanhei-te! Fadas fofas, algodão, gatinhos, serviço de fraldas. O tatinho não desiste. Já sei onde quero ir agora. Ao parque dos dinossauros. Ao aeroporto. À visão. E também quero ir à refinaria. À floresta de carros. À carreira de tiro. À aldeia dos esquilos. Vamos ver.